Segundo informações da Polícia Civil, na tarde desta segunda-feira, dia 20 de junho, foi cumprido um mandado de prisão preventiva de um meliante com as iniciais MPB, suspeito de ter efetuado roubo em uma propriedade rural, na localidade da Camélia, em março deste ano. O homem foi conduzido para a DP de Tapes para efetuar o registro e posteriormente foi conduzido ao Presídio Regional de Pelotas, onde ficará à disposição da Justiça.